en el fondo Alvarado. Yo cada vez que hablaba vos, al lado tuyo parezco Ángel Capa. Pero, sí, no, claro. No, vos estás más refinado, bueno, pero también tenés una, no, pero el objetivo, una ideología bastante similar. Pero el objetivo es... Delgado, atento, aparece Joan Drey. Chapo Huertas. Sí, Chapo Huertas, un crack. Zapatilla Sánchez. Ganaba Alvarado. Juan Carlos Moles, un goleador, su tío. Va sacando la pelota Bruno. La mete Joan Drey. Tulio que aguanta. Gigante el día. Guarni, hablar. Tengo las rodillas que son dos ojeros. Hacen ruido, ¿no? Sacó la pelota Joan Drey. Por outro lado, Vitória é a terceira equipe que menos finaliza corretamente na competição. Só perde pro São Paulo e pro Caído. Mas não pediu atendimento, não. Sai jogando com o Reinaldo. Coloca velocidade lateral da Chape. Chegamos à marca dos 12 minutos. Vila Belmiro na cidade de Santos. Arthur Kaique. Maurício Noriega, quase 25 minutos. Continua melhor o jogo para a Chapecoense. O Santos tem muita dificuldade de armar jogadas, de finalização. E a Chapecoense chega muito rápido no contra. Toque de cabeça do Seiras. Bolão aqui na direita. Próximo jogo do Santos, jogo exclusivo do Premier. Andrei. Reposição dele. Tentativa do Vecchio. Jandrei como zagueiro e acabou dando um passe aqui na direita. Jogou na ponta. Bateu direto. O goleirão em dois tempos. Jandrei faz a defesa. Olha o lançamento para o Apodi, contra-ataque da Chapecoense. Apodi encara o marcária. Saiu do gol, faz a defesa o Jandrei. Sai jogando rápido. Olha a velocidade do Jonathan Gomes acompanhando ali a saída do Diego Renan. Muita ação para quem assina o combate. Tem Tominhas Almeida, Alex Cowboy, Chris Borg, Demian Maia. E o duelo entre Cormian e John Jones. Muito mais ainda para você no combate. Entre eles, Luiz Antônio, outro ex-jogador do Sport. Luiz Antônio está na reserva, é uma das opções. Sai o time, esses gritos são do técnico Vinícius Eutrópio. Para a Chape sair lá de trás. Hein? Apodi, toca de cabeça, bota na frente, tenta o cruzamento. Para Flamengo e Grêmio, São Paulo e Atlético Goianiense. Tudo 0-0. O Jandrei, aqui do meio de campo. A entrada da grande área, a bola voltou ali no pé do Jandrei. Fez um lançamento para o Arthur Kaique, ele tentou o domínio. Arthur tocou a bola, Wellington Paulinho. Já colocou para a área São Jandrei. E já fica lá na velocidade da Bodi. Aqui um Chapecoense, um também Atlético Paranaense. Estádio tem capacidade para 20 mil torcedores. Quarta e quinta às 9 da noite, mas amanhã é 6:15. Sai o lançamento do Jandrei. Vem novo lançamento, Jandrei vai lá no alto e pega. Rapidinho ele já faz a reposição. Para a velocidade do Rossi, ele disparou. Vem o Wendel na marcação. Recuo de cabeça e a bola nas mãos do goleiro Jandrei. Com o Apodi, o velocista Apodi. O recuo do meio campo. Tem o goleiro Jandrei. Sai da linha, Rossi. Vai, vai, tirou. Wagner Mancini estava pedindo para o Rossi sair da posição de impedimento. E ele saiu e recebeu agora na linha de fundo. Pressa. Só o Premier mostra todos os jogos do Brasileirão. No domingo tem Atlético e Cruzeiro, hein? Clássico Mineiro às 4 horas. Olha a pressão em cima do Lucas Mineiro. Recua lá do meio campo para o goleiro Jandrei. O Jandrei que foi revelado na base do Inter. Olha a bola do Jandrei lá na esquerda. O Atlético começou a aparecer um pouco mais no campo de ataque. Aquela pressão. Fechando o time. O técnico Wagner Mancini tem todas essas opções aí, destacando o Luiz Otávio, que estava até cotado para começar jogando. Mas está no banco. Começa tudo de novo com o Jandrei. Essa batalha para o Podipo.
peito, ele ajeita até o Jandrei. O Jandrei de primeira, descola o lançamento. A bola vai caindo aqui na esquerda para o Luiz Antônio. Está a defesa do Flamengo e a Chapecoense começa tudo de novo. Outro lançamento do Jandrei. Chapecoense tenta se aproveitar desse bom momento. Esse, ele não conseguiu o equilíbrio e caiu de mau jeito, Bruno Silva. Mas a equipe da Chapecoense desce, Seira. O Jandrei pegou. O Daniel. Oi. Uma discussão aqui embaixo, a torcida chamando ele de... xingando o Bruno. E ele falou, vocês estão sendo enganados. Nesse momento pula para a sexta posição. Uma vitória em cima do Flamengo. É o Jandrei. Bola cumprida, porta o Kaique de cabeça no meio, era pro Túlio, corta. Abre o teu olho, meu garoto, porque é o seguinte, o Jefferson tá voltando, né? Toca de cabeça, olha o Arthur Kaique. Atrás novamente com o Jandrei. Parece que tá chorando bola de baixo, na canhota. Vai se mandando, vai atrasando ali pro Jandrei. Escavou a Podi, bola vem no peito, a Podi. A bola recuada pro goleiro Jandrei. Vai apertar ali o Nenê. Douglas brigou lá em cima. Jandrei, que pratica a defesa. Faz o lançamento procurando lá do outro lado o Seiras. Saiu bom o lançamento. São as emoções do Campeonato Brasileiro. Na velocidade, Luan, Jandrei. O Jandrei deu uma vacilada no primeiro momento. E depois, lembrando que na quinta-feira, na Arena Condá, empate por 0-0, Chapecoense e Cruzeiro. Com o resultado, o Cruzeiro se classificou para as quartas. Sair para o jogo também. Os três do Cruzeiro têm Henrique, Ariel Cabral e Hudson. Vimos mais uma vez a defesa do Fábio. A primeira participação. O chute para o gol no meio. Hudson finalizou, o Jandrei não teve dificuldade em pegar. Wellington. Dida e a primeira participação do Jandrei. Não dá para ter rebote não, hein? E agora já se inflama aqui a torcida. Itaú, baixe o app Itaú Lite. Ele é levinho. Lá atrás o goleiro Jandrei. Aí o Arthur. Abando, bola levantada, subiu, saiu, pegou o goleiro. Já repõe. A Chapecoense há mais de um minuto tocando bola já. Sem errar passe. Passe para fechar o jogo. Jandrei. Esse é o Túlio. Arriba queria Arango, atento al arquero. Jandrei salió rápido de ataque. Zulia para buscar el segundo gol. Y ahí un recuo para Jandrei. Vila 36. Embora o Tite não concorde comigo, mas o Palmeiras dá sinais, Rodinei, de um time que... Jandrei. Apertado pelo Bio. Consegue descolar o bom passe no meio. Ah, para o Tubarão, né, Alan, no empate na capital contra o Figueirense, pode não significar muito em termos matemáticos, mas não. André? Diga, Rômulo. O um tá correndo aqui na frente do Vaguinho, viu? O assistente número um. Maravilha, o Evandro Weber. Então quem marcou o impedimento foi o Bruno. Chegada do Tubarão. Everton Júnior mandou cruzamento, bola para a área. O goleiro Jandrei, como destacou o Paulinho Criciúma, não trabalhou nesse primeiro tempo, né? Bola longa para o Rafael Ratão. Tem o lançamento procurando o Aldair. O Aldair foi no corpo do Lucas Costa. Tá valendo. A bola focada até em direção ao gol. O Jandrei estava ali tranquilo para segurar. E já para repor a bola rápido para o Renteria. Não é o Renteria, é o Everton Júnior que vem correndo pelo meio, é o Callison. Vai chegando com o Rossi, botou a bola na área, saiu do gol o Jandrei, segurou firme no alto. Goleiro revelado pelo Internacional. E cobrou lá atrás pro Jandrei. Começando de novo a jogada com o goleiro Jandrei.
Inversão pro Anderson Paraíba. Juan.